poder fazer o vídeo. Todos chegaram. Todo mundo. Abaixa a placa, Duda. Abaixa a placa. Abaixa. Aí. Eu tô do lado. Não, deixa ele. Eu tô aqui. Tá na hora. Fica aqui com a minha cama aqui. Tá. Eu tô mais com você do que com você. Escapou o banco. Max, você foi manobrado e pegou todo o banco. Deixa, pode deixar que eu abro. É, daí vocês vão lá. Deixa ela entrar. É. Deixa dar tudo certo. Vocês vão lá. Se o principal não estivesse presente, e o principal é a vontade de vocês estar juntos, a vontade de vocês viver juntos, a vontade, na verdade, de vocês passarem todos os momentos juntos, seja na alegria, na dor, na saúde, na doença, na prosperidade e na adversidade. Vontade, claro, que não é algo que se conquista de uma hora para outra, provém de inúmeras pequenas atitudes e decisões. Aos 25 dias do mês de junho do ano, momento para mim fica sendo mágico, e você já me é, e com certeza vai me deixar todos os dias da minha vida uma pessoa melhor. Vários sentimentos que não dá para ser expressado, infelizmente, uma palavra. Eu acho que o nosso caminho superou preconceitos, teve surpresa. Era um anão pra celebrar o bagulho, mano. Eu pensei até que era o Paulo Bora. Esta união, elas são círculos. Não, bom, e o círculo é símbolo do sol, esqueci, da terra, do universo, de plenitude. O cara saiu, vou pegar ele. Olhando para elas, não podemos encontrar nenhum ponto de ligação. Não se pode saber onde se inicia e onde se acaba. Assim deve ser o casal. Ninguém sabe onde começa um e termina o outro. Tão importante que colocar esta aliança de ouro no dedo é vestir o seu coração com esta aliança. Lembre-se sempre do que esta aliança significa em sua vida e na vida de seu cônjuge, tendo sempre não só um pensamento de carinho e união, mas ação concreta de fazer um ao outro muito feliz, até quando Deus conceder vida a vocês. Por isso, ator, peço que você coloque a aliança de dedo nessa mesa. Beijinho. Churrasco, ó, engordou um pouquinho. Senhoras e senhores, permitam que eu apresente, pela primeira vez, senhor e senhora,
Adla Rezende. Agora você pode deixar a resposta. Macaúba! Já tá começando. Tá filmando, meu José? E pode se ligar aí também. Mais um. Ei, Tonho. Macaúba. Já se foi um amigo. Ei, Tonho, você já se foi, hein? Tui, Macaúba. Olha lá, o vendedor da Casa Bahia. O vendedor da Casa Bahia. O vendedor da Casa Bahia. É produtos Monange pra você aqui. Pode chegar. Venha. Tá segurando o buquê ali. Fala pra mim. Maluco doido da porra, velho. Parece um boy, né, mano? Mini boy, olha lá, mini crack. Ele quer ser igual mineiro, olha lá, fez a barba. É, igualzinho. Quer ser igual o doido. Ele tá inspirado no doido. Não, calma aí, velho. O dinheiro vai dar uma porrada de nós. Eita. Olha aí. É o mini crack, Olha lá a cara dele, feliz. Quase caiu. Olha o mini crack. Pisou no vestido da noiva. Olha lá, vem ele. Produtos Monange, R$19,90, pode vir. Ah, mas fez um zero. Ah, mulher. Tá com o celular. Sai daí, mongó, que é lixo. Essa porra, tô com a boca seca do caralho, eu quero tomar uma pinga. O Tony falou que vai liberar a cachaça só depois da cerimônia. Filha de uma puta miserável, vem com ele. Vai ter que todo mundo ficar olhando ele caso ele casar. Ele tá em pava ainda, mano. Não vai ficar olhando ele casar, velho, careta. É, velho, careta, não dá nem pra tomar uma pinga pra dar um ânimo, pra você soltar uma bomba nisso, aqui. Mano. Vou casar careta. Ó, entendeu? Aê, Macaúba, moleque. Esse vídeo é nosso, esse vídeo é nosso. Aqui vai pra o YouTube, aqui é nós no YouTube. Ô Maradona, e aí? Miligra. Oi? Dá pra ver? Não, vai aparecer no vídeo também, vai aparecer. O que você achou do mini crack ali, do mini crack da seleção? O que você achou? Do mini crack da seleção ali, o que você achou? Tá falando? Cara, não vale nada, né? Libera a caixa! Aê, Tom! Toca uma! Falta de você. Só que é o seguinte, você vai ser amarrado na trilha agora, velho. É o próximo gol. Vamos sair da moto lá. Mais alto do estilo. Mais alto. Segura aqui, ó. Mais alto. Aí. Dá na mão dela isso aí. Aí, tá bom. O que você achou do casamento aí?
Saudade da minha! Eu sabia, mano, eu sabia! Calma, mano, calma! Vai aparecer alguém na sua vida ainda! Calma, vai aparecer alguém na sua vida! Por que que vocês fazem isso comigo? Ele tá triste, mano, ele tá triste! Fica triste, ela vai voltar! Fala umas palavras bonitas pra ele aí, velho! Toinho! Macaúba! É, Twin Macaúba casou, é? Toinho se lascou! Derrubou! É, eu ia te falar, é metamolismo, meu. Ele começou a beber na latinha. Aí ele colocou no copo e derrubou tudo. Pô. Quem? Quem não deixa beber é ele. Quem manda sou eu, né, mano? Quem manda sou eu. É verdade. Que você fala em casa? Deixa que eu lavo a louça. Agora, chama ele, Vivi. Chama ele. Mandando quem ir? O papai andar, vamos decidir isso na frente. Vamos decidir isso. Vai pedir. Vai pedir, ela falou. Depois vai pedir. Corta. Será, né? Por que você tá quietinho? Ah, também, ó. Namorada, pai e mãe. Meu Deus do céu. Melhor parar, ferrou. Vai pra lá, gente. Melhor parar, ferrou. Vai pra lá. Não, vamos ver ele na mão? Isso, manda ver. Isso? Vê lá, tá aí. Mesmo cerveja. Cerveja não. Traz aí o... que tem aí pra nós? Fala aí. Tá com pró? Que tem aí pra nós? Fala aí. Cerveja e refrigerante. Quê? Cerveja e refrigerante. Cadê o Tony de Macaúba, velho? Fala assim, cadê o Tony de Macaúba com uísque? Não conhece o Tony de Macaúba? É seu patrão hoje, filho. É, hoje ele é. Seu patrão hoje. O que tá acontecendo? Não tô entendendo. O que tá acontecendo? Abre o olho, amigão. Cadê? O que tá acontecendo? Que eu não tô... Tem alguma coisa aqui que eu não tô sabendo, abre mano. O que é? Abre o olho. Tem alguma coisa aqui que eu não tô sabendo. O que é, mano? O que eu não tô sabendo? Fala aí, velho. O que eu não tô sabendo? Fala pra nós. Abre o olho dele. Vou olhar o sonho. Que eu não tô sabendo, mano? Que eu não... Fala, metabolismo! Sem querer esquecer ninguém, eu vou fazer uma agradecimento geral. Principalmente que não tem como escolher quem que a gente quer agradecer mais ou menos. Se a gente for nominar, acaba sendo injusto e esquecendo as pessoas. Desde as nossas famílias, os nossos amigos, crianças, o pessoal do Viver. Assim, nosso muito, mas muito obrigado de coração. Isso aí. Você liga que ele não tira os olhos da gente, você liga. Ele tá mal, ele tá mal. Um vestido na hora de fazer assim. Se liga que ele fala olhando pra gente, ó. Ela tá brava com nós, ela tá brava. Melhor a gente parar, melhor a gente vai apanhar. Melhor a gente parar, ele vai pra lua de mel com o olho roxo. Tá brava. Você que conhece ela, tá brava. Sujou, velho. Para que fique um agradecimento mais personal, mas pelo amor de Deus, eu gostaria de agradecer todos, principalmente.
principalmente o Denis Lambão. É! Porra, nem falou nada da moto que eu arrumei, caralho. Os familiares do Aleluia, irmãos, pais, né, pela, filhos, né, tio. Obrigada a todos os amigos e amigas aqui presentes que vieram nos prestigiar nessa data tão importante. Macaú, Twin casou. E nós viemos. É o Macaúba, Macaúba. É, pé de macaúbeira. Imagina se tiver o whisky, né? Que estão aqui. Imagina com o whisky. Whisky? Vai buscar? Toyo vai buscar. Vamos buscar. No bar. Amandil, qual o próximo casamento aqui? Fala aí. Você aceita casar perto dos lixos? É nóis, com deixão. Ô, 13, vai ter rojão de 12 tiros? Dentro. Vai pegar em alguém? Vai ter uísque. Olha só, vai. Ficou boa. Agora ficou bom. Tá saindo flash, não tá, cara, tá. Ah, é o flash. Ah, não, é o flash. Vai. Os dois pés doendo, né, Celeste? Então, a partir de agora, pessoal, vamos liberar essa valsa. Oh!
momento do marido virar pra sua esposa e falar: eu te aturo. Americano! Vá!
Pega, toma, pega, toma.
pega a cueca! Pega a cueca! Pega a cueca! Não tem mais, né, vai? Tem cueca, tem cueca.